As mensagens que vão ser lidas são quase todas em homenagem a você. Por mais que não se queira acreditar, a vida passa e o tempo leva até o brilho do amor que parecia maior que o próprio mundo. Teremos agora o teatrinho apresentado pelas crianças Aline, César, Albert, Tiago, Natânia, Marcos e André. A bruxinha descobre o Natal. Não, pois eu vou contar. A bruxinha Zulinda, depois que aprendeu a voar na sua vassourinha, saía voando por cima das grandes árvores da floresta e ia espiar a vida lá na cidade. Um dia ela foi até lá e voltou muito curiosa. Como estava linda! Tudo estava diferente. As casas tinham pinheirinhos verdes enfeitados de bolas coloridas e brilhos prateados. As ruas, as pessoas e até as lojas estavam num jardim diferente. Temos que descobrir o que está acontecendo. Vou voltar na minha vassourinha e sair voando. Sabem o que ela descobriu? Descobriu que era Natal. Estava festejando o nascimento do menino Jesus. A bruxinha voltou triste para sua casa na floresta. Que pena eu ser bruxinha. Lá na floresta, nunca festejamos Natal. Nem recebi e nem dei presente. O que posso fazer? Pensou a bruxinha. Ela andou de um lado para o outro, pensando. E de repente teve uma ideia. Já sei. Vou fazer uma festa de Natal aqui na floresta. Pinheirinho eu tenho, plantado lá no fundo do quintal. E o que fez? Ora, afinal, por que eu sou uma bruxa? Vou fazer uma bruxaria. A bruxinha apanhou sua grande colher de pau e no seu caldeirão de bruxaria começou a fazer encantamento. E foi colocando pedacinhos de miolo de margarina do campo, pozinho de asa de mariposa, néctar de amor perfeito, suco de girassol gigante.
Começou então a aparecer luzes coloridas. A bruxinha Azulinda ficou feliz. Delicadamente, foi tirando de dentro do caldeirão uma porção de bolas coloridas, amarelas, azuis, vermelhas, prateadas, grandes, pequeninas. Correndo, ia pendurar no pinheiro. Como estava contente! A bruxinha foi novamente para o caldeirão e colocou pedacinhos de papel picado, sementes de uva rosada, folhas de aveia, gotinhas de sereia de noite de lua cheia, e falou cada vez mais depressa. Vira, bichinha Azulinda está a mandar. Vira, bichinha Azulinda está a mandar. A bruxinha Azulinda ficou novamente feliz. Ela foi então até o armário e voltou com um grande saco. Tirou de dentro do caldeirão presentes para todos os seus amigos.
Depois que todos chegaram, a bruxinha Julinda fez uma grande roda e contou o que havia feito a festa. Sabe, eu queria ajudar. E todos chegaram, todos felizes e contentes. Queria saber o que estava acontecendo. Sabe o que é? Eu não sei. Felicidade. O nascimento do menino Jesus. Aí eu resolvi convidar todos vocês e dar presente a todos vocês. Não daremos presente a você, bruxinha Julinda. Saíram todos e cada um voltou com um presente. Todos trouxeram alguma coisa para a bruxinha Julinda. A bruxinha então ensinou a todos a musiquinha que aprendera na cidade. Bate um sino pequenino, sino de Belém, já nasceu desenho para o nosso bem. Bate um sino pequenino, sino de Belém, já nasceu desenho para o nosso bem. Foi essa a primeira criança. Chegou a sua vez de ser feliz. Não precisa escolher hora nem lugar. É só acreditar em si mesmo e ir em frente. Tudo que você sonha, você pode realizar. Teremos a seguir o juramento. Representante Jéssica Helena. Ao sair dessa escola, cumprir fielmente o que me ensinaram. Amar e servir a Deus e ao meu próximo. Ter sempre meu coração
A emoção de aprender é um sentimento que deve acompanhá-lo por toda a vida, pois são nossas pequenas descobertas individuais que juntas transformam o mundo. Continue a estudar e se esforce muito para ser um bom aluno. Este é o melhor caminho para realizar todos os seus sonhos.
Ícaro e Agno, Gilson e Karine, Stefano e Bruna, Ana Luísa e Marco Aurélio, César e Mariane, Hugo Henrique e Joyce, Jéssica e Robson. Alcione Rodrigues, Amanda Karen, Bruna Gomes, Gabriela Maria, Jéssica Helena Lopes Marinho, Karine Leão, Lucimar Aparecida, Natan Silva, Salia Farno,
Vanessa Aparecida. Adriano Wagner. Albert Henrique. Bruno Herbert. Bruno Herbert. César Augusto Diniz. Arlan Pereira. Edmar Nani.